Embora tenha repetido os Metroidvania como temática desta rubrica semanal, posso sempre explorar tópicos que não sejam sobre géneros de videojogos. Ainda tenho algumas ideias para abordar esta rubrica de forma diferente do habitual. Às vezes é bom ficar longe do barulho da ação e aventura. O estímulo constante dos nossos sentidos cansa a longo prazo. Não é por acaso que Animal Crossing New Horizons, lançado em plena pandemia de Covid-19, conseguiu ser um jogo extremamente popular na Nintendo Switch. Sabe bem estarmos a relaxar numa ilha paradisíaca a fazer pequenas atividades, para depois recebermos pequenas doses de dopamina que tanto desejamos. A felicidade não tem de vir só após um período de stress induzido por uma missão difícil ou muito exigente, nem por passarmos pela fase frustrante que é tentar derrotar um boss complicado. Mas não nego a sensação fantástica que é suplantar estas dificuldades. Por isso, a pensar nas pessoas que gostam de uma experiência mais pausada, que após um dia cansativo não estão com a disposição mental para se sentirem emocionalmente agitadas, decidi escolher três jogos que proporcionam momentos de relaxamento a seguir a um árduo dia de trabalho, onde o tempo já começa a ficar escasso até à hora de deitar. Girdlets, do estúdio Auntie Games, dos Estados Unidos da América, sem data de lançamento prevista e previsto para PC. Priti Vaidyanathan, uma engenheira aeroespacial com um árduo emprego a tempo inteiro, que se demitiu recentemente para se dedicar à produção de Girdlets, decidiu entrar no mundo da produção de videojogos com uma perspectiva única. Apesar do seu conhecimento ser programar software para aeronaves, a paixão de Priti está ligada a videojogos com mecânicas que não dão estrutura ao jogo. Como se pode ler numa entrevista que deu à publicação online Game Developer, antiga Gamasutra. Priti Vaidyanathan, que publicará Girdlets pela Auntie Games, foi buscar energia para criar o seu jogo no gosto que tem por atividades e mecânicas mais inclinadas para a exploração e criatividade, em vez de objetivos fixos. Neste empreendimento que é Girdlets, destaca-se o fato da produtora do jogo ser bastante meticulosa a nível sonoro, onde simples efeitos de som se vão transformar em harmonias delicadas. O resultado, juntamente com o cuidado do grafismo pixel art, é uma experiência imersiva que criará e dará uma jornada serena e visualmente encantadora para os jogadores explorarem. Golemberg, do estúdio Firlefanz, da Alemanha, previsto para 2025, no PC. No coração de Berlim, a história de Golemberg está a ser escrita através da parceria de Alicia Kofala e Leon Aurel, dois produtores astutos que se cruzaram na universidade enquanto estudavam game design. Unidos pela sua paixão em comum, eles cofundaram o Studio Firlefanz em 2022, dando os primeiros passos para as suas empreitadas criativas. Impulsionados pela dedicação e pelo amor mútuo pelos videojogos, a dupla dedicou a sua experiência ao seu primeiro projeto, Golemberg, que se chamava Golem's Garden, e onde esperam moldar uma experiência de jogo cativante. Desde os corredores da vida académica até ao estúdio recentemente aberto, a sua jornada colaborativa é um testemunho do poder transformador da paixão e da parceria no mundo do desenvolvimento de videojogos. O Golemberg tem todo o aspecto de ser uma maravilha de game design com quebra-cabeças que nos vão possivelmente despertar o interesse, assim como ambientes visualmente deslumbrantes, pelo que já se pode vislumbrar nos trailers, é claro. Contudo, é nas mecânicas refinadas que parece estar o maior interesse. A jardinagem é realizada com base num ramo da agricultura conhecido como permacultura, onde há todo um ecossistema que se cria com as várias plantas que se colocam juntas. Pena que ainda falte muito tempo de desenvolvimento para o jogo poder chegar às nossas mãos. The Garden Path, do estúdio Carrot Cake, do Reino Unido, previsto já para 2023, no PC e na Switch. The Garden Path, uma obra criada pelo ilustrador Louis Durand, que trabalha sozinho na sua produtora, Carrot Cake, que fundou em 2016 e que convida os jogadores para um mundo sereno, no meio das maravilhas da natureza. Criado com paixão e criatividade, o jogo oferece progressão de um jardim em tempo real, desenhado para sessões de jogo curtas. Participar em atividades de jardinagem, pescar, construir casas, sempre acompanhado por um elenco encantador de personagens. Os jogadores vão ter de desvendar os mistérios do jardim, desfrutar de um visual exuberante e convidar amigos para partilhar a experiência, num modo cooperativo local. Não se trata apenas de um jogo, é uma fuga para a tranquilidade, que evidencia o brilhantismo do jogo.
Na lista de funcionalidades desta obra britânica, há algumas curiosidades. Vão poder descobrir as narrativas de diferentes personagens enquanto encaixam as peças do puzzle da narrativa principal. O tempo não para em The Garden Path, mesmo quando vocês saem do jogo. Por isso, porventura, algum outro jogo se intrometer nas vossas sessões que tinham guardado para The Garden Path, será provavelmente possível que o jardim possa crescer em excesso ou morrer pela falta de água e nutrientes, dependendo do tipo de plantas que estamos a falar. Portanto, será muito curioso ver onde é que esta experiência nos levará.